Vou mangar meio, mais um. Aê! Tinha um top mid, eu tinha visto um top mid. Não sei se você... Cagou, Gaulês! Cagou muito! Vai CT, Gangsta. Ou não. Não sei, pode ter caído. Caiu já. CT, CT. Não? CT, morreu o CT. Matei o CT. Vou bangar. Tô longe. Calma, gente. Default. Default, calma, gente. Calma, mano. Tá longe. Default.